Eveline é bióloga e trocou a sala de aula pela cozinha com uma ideia inovadora. Quando estava grávida de seu filho Enzo, ela se preocupava com uma alimentação mais saudável e começou a buscar alternativas de receitas leves e deliciosas que agradassem as crianças. Assim nasceu a Bento Kids, onde o carro-chefe são as lancheiras montadas e distribuídas para as famílias. Os alimentos são feitos com ingredientes mais naturais e em formatos variados, que atraem os pequenos em volta da mesa. Quando o Enzo dormia, era a hora que eu ia trabalhar e desenvolver a massa, né? Era retirar aquilo que não fazia bem para a criança e substituí-lo por algo mais saudável, né? Então, por exemplo, a farinha de trigo. Eu tirei e coloquei uma farinha sem glúten, sem lactose, ou a farinha de amêndoas, né? Que é bem saborosa. Muitas vezes o fubá, sem glúten. Então, foram essas substituições e as quantidades que eu fui alterando nas madrugadas a fio, para conseguir uma comidinha bem saudável e bem bonitinha, né, para as crianças. Tudo com muito carinho. Outra inovação foram os cursos de lanches para mães e filhos. Carolina participou das aulas e virou cliente. Eu acho que coloca as crianças numa atividade junto com os pais, né? Eles participam, eles se interessam e isso atrai as crianças para uma alimentação, para participar de uma alimentação que geralmente chega pronta na mesa com eles, né? Eles não participam. E quando você transforma numa brincadeira, eles participam e participando eles ficam muito mais abertos. A crianças que não comem mesmo, assim, tem alguns amigos dele que não gostam de nada. Quando você põe para participar, eles têm algum interesse. A participação das mulheres no empreendedorismo de negócios vem crescendo no Brasil, segundo dados do Sebrae. O número de mulheres empregadoras cresceu 19%, enquanto entre os homens esse número é de apenas 3%. Além disso, o nível de escolaridade entre elas é maior. Das mulheres empreendedoras, 18% já iniciaram uma faculdade. Entre os homens, esse percentual é de 12,1%. Silvia trabalhou 15 anos como auxiliar de enfermagem e cuidadora. E este ano ela teve a ideia de criar roupas adaptadas para facilitar a vida do paciente e do profissional. Quais eram as maiores dificuldades na hora de cuidar dos idosos, essas pessoas acamadas? Tá. Um paciente, por exemplo, ele teve um AVC. Ele está com os braços imobilizados. Você vai vestir uma roupa nele, ele não consegue levantar os braços. Aí eu fiz uma roupa aberta, pensando nessa facilidade. A gente pensou na praticidade para o cuidador, para ele estar trocando essa roupa. A gente consegue vestir uma roupa numa pessoa que fica imobilizada, a gente só vira, abre a peça e depois a gente trava. A coleção, que inclui roupas para idosos, acamados ou cadeirantes, foi desenhada pela estilista Camila, sócia de Silvia, que sonha em ampliar o negócio. É uma ideia inovadora, assim, e que tem campo e mercado? Ah, com certeza. A população está envelhecendo, né? Isso já tem dados. E não estão pensando nos nossos idosos, nos nossos cadeirantes. E aí tem tudo para dar certo. Pensando neste público, o Sebrae realiza há 14 anos um prêmio, que é, ao mesmo tempo, uma capacitação para melhorar ainda mais o empreendimento. O Prêmio Sebrae Mulher de Negócios é um prêmio anual. A gente tem três categorias, que é para reconhecer produtoras rurais, microempreendedoras individuais e pequenas empresas, para reconhecer empresários de todo o país que fizeram algum tipo de inovação, que tem visão de futuro, que tem valorização das pessoas que trabalham com elas. Ela recebe indicações de melhorias na sua empresa específicas para as necessidades que a gente identificou ali. Então, a partir daí, ela consegue aprimorar cada vez mais a gestão do seu negócio.